Fala aí, galera, beleza? Ó, o Namba na área mais uma vez aí, direto do canal do Márcio. Hoje com esse centro aqui, estamos aí com esse carrinho aqui. Vamos montar aí um FB8 450, Taramps BES 400 e uma caixinha. Roda a vinheta aí. Então tá aí, galera, ó. Subzinho de 8, 450. Taramps BES 400 e a caixinha aí. Padrãozinho Mercado Livre. O legal, galera, é que esse cliente aqui, ele comprou as coisas todas pelo Mercado Livre. E por coincidência comprou do Namba aqui, ó. E aí depois de tudo comprado ele me procurou aqui, viu que era próximo. E aí eu acabei, ele falou que tinha caixa, tinha todos os itens. Ele veio até a loja e eu vi que todos os itens era eu que indiquei pra ele. Até o próprio Taramps BES 400 aí, ó. Que é muito bom também. Que ele tem uma entrada alta. Eu já vou mostrar pra vocês o sistema do carro dele lá. Vamos entrar somente com isso aqui. Então tá aqui, galera, ó, o sistema do carro dele original. É um Nissan Sentra, né? Olha só, galera. Fosgate. Até eu fiquei impressionado. Esse carro sai de fábrica com o aparelho Fosgate, kit 2 vias, amplificador, tudo Fosgate. Então a única melhora aqui mesmo que todo mundo procura é o grave. A parte de estéreo do carro, 2 vias, coaxial traseiro e o próprio aparelho com amplificador toca demais, galera. Vocês vão ver tocando aí, é show de bola. Então tá aí, galera, já desmontando aqui, passando o cabeamento. O amplificadorzinho vai ficar aqui, ó. Vamos fixar ele aqui embaixo do porta-mala aqui, né? Vista de fora. Ele vai ser fixado aqui. Bem do lado do 6x9 ali, onde a gente já vai puxar o sinal para a entrada alta, tá? Vamos explicar aqui a entrada alta para vocês, ó. Esse amplificadorzinho da Taramps BES 400 é muito bacana para quem tem um som original e não quer mexer. Por quê? Ele já elimina o conversor RCA, tá vendo? Ele tem entrada RCA, ok, maravilha, como alguns vídeos vocês já viram eu usando esse produto. E aqui ele tem entrada alta com acionamento de remote, ó, Automatic Remote, tá vendo? Então entrando aqui, ó, tô falando de 6x9, por exemplo, esse aqui é o 6x9, entrando daqui aqui, ele já entende que tem áudio, já aciona e liga o amplificador pra gente tocar, na verdade, a criançona aqui, ó, né? Então ali, positivo, vamos usar o positivo e negativo, o remote não vamos usar porque na entrada alta dele já tem um acionamento automático, ó. Custo-benefício aprovado. Vamos vocês ver tocando esse bichinho aí. Taramps já instalado com sucesso aqui embaixo. Agora eu vou fazer a parte da ligação. Uma entrada alta, eu vou entrar aqui no 6x9 ali, no conector. Positivo e negativo. Aterramento vamos fazer aqui mesmo na lata. Tem até um furinho bacana aqui, vamos aproveitar o mesmo. E já pôr para tocar e ajustar o danado aí. Então tá aí, galera, já finalizada a instalaçãozinha aí. Vou pegar aqui a lanterna. Tá aí, ó, BES 400, todo o cabeamento passado bonitinho. Jampeado aqui no 6x9 para pegar o sinal da entrada alta. Alimentação aqui, aterramento ali e o cabinho pra gente colocar o 8450 aí.
isso aí, galera. Mais um carrinho finalizado aí, com sisteminha sub, amplificador e caixa. No sistema original do carro. Tô com o clientão aí. E o que você achou do resultado aí? Não tem nem o que falar, né? Tá sobrando. Ele achou que, tipo assim, ele comprou pra sobrar. Mas ele falou que tá sobrando mais do que ele esperava. Mais do que eu esperava. Gostou do resultado? Muito. Ixi, não tem nem o que falar. A gente fica impressionado, não tem como. A gente vê pelo vídeo o pessoal falando. E não que a gente duvide, é lógico. Mas quando a gente vê, realmente a gente vê que o negócio é até mais do que o que é no vídeo. Né? Conjunto pequeno, o módulo, a caixa, o falante. Quando você vê o que sai dali, você fica impressionado. Você acha que parece aqui um sub de 12 tocando aí? Ah, com certeza. Então tá aí, galera. Dá pau e muito sub de 12. Eu não paguei nada pra ele não, tá? É a opinião sincera dele aí, entendeu? Então é isso aí, galera. Às vezes pelo vídeo, né, não tem como captar certinho e tal, mas, meu, pessoalmente, o que esse sub de 8 faz é coisa de louco mesmo. E eu particularmente gosto muito do 450 de 8. Ele é, meu, fenomenal pra tudo. Então é isso aí, galera. Continue curtindo e compartilhando o canal do Márcio aí. E obrigado aí, né, pelos likes aí a todos, né? Tenho a agradecer a vocês. FB Áudio, Namba tem no Mercado Livre lá, fanpage Namba, o Instagram Namba Mondoni, para quem quer seguir lá. Tá bom, galera? Fiquem com Deus, um forte abraço.